Faze bem, salve Maria! Estamos no mês de maio, mês em que a Igreja recorda Maria, mãe de Jesus e nós. Sinta-se acolhido para este momento de reflexão acerca do mistério de Deus na vida de Maria. Que as iluminações que nascem dessa reflexão te aproxime de Deus, sem de deixar de notar as maravilhas feitas em Maria. Nesta série Maria Peregrina na Fé, meditaremos o tema Maria Virgem procurando entender a partir de textos sagrados, as fontes do magistério, da teologia e da expressão do povo de Deus, o que Deus realizou nessa mulher preservando-a do pecado. Rezemos juntos essa oração. Maria, terra virgem, toda aberta e disponível para Deus. Guia todos nós, homens e mulheres, solteiros, enamorados, casados e celibatários na tarefa de fazer de nosso corpo um templo de Deus. Manifestação carnal da divindade. Dá-nos um coração generoso e criativo que, como terra virgem, acolhe e faz germinar as sementes de Deus no mundo. Amém. Cabem aqui algumas interrogações. Como conceber Maria numa vida sem pecado e um pato virginal? Durante muitos séculos, a figura da mãe de Jesus foi tranquilamente associada à virgindade. Os evangelhos de Mateus e Lucas narram que a concepção de Jesus aconteceu por obra do Espírito Santo, sem a participação de ser humano no sexo masculino. O dogma da virgindade de Maria estão contidas em três diferentes afirmações. Primeiro, a concepção de Jesus que aconteceu sem que houvesse uma relação sexual de qualquer ordem. Segundo, Maria posteriormente fez a opção de vida de se manter virgem, virgindade perpétua. E terceiro, o extraordinário nascimento de Jesus, virgindade no parto. O dogma da virgindade de Maria foi formulado no segundo Concílio de Constantinopla, no ano de 553, que afirma: o filho desceu do céu e encarnou-se na santa, altamente celebrada Mãe de Deus, Teotocos, e sempre Virgem Maria. Antes de tudo, devemos compreender que a concepção virginal de Maria. É pura iniciativa de Deus, isto é, um milagre, uma intervenção extraordinária de Deus na história. A mensagem central dessa concepção virginal não é de natureza sexual, mas sim cristológica. A concepção virginal quer dizer que a encarnação de Jesus é uma nova criação de Deus, um presente divino à humanidade. Mas isso sim anuncia a radical novidade do amor de Deus quando traz seu Filho ao mundo. Mateus e Lucas, que apresentam tantas diferenças nos relatos das, da infância de Jesus, coincidem ao falar na concepção virginal. Segundo eles, não é José que engravida Maria. Jesus é concebido realmente pela ação do Espírito Santo. A única origem humana de Jesus é Maria, virgem que se torna mãe. Portanto, a concepção virginal de Maria não é uma invenção piedosa, mas algo real. Em que a comunidade cristã crê. Como afirma um famoso teólogo luterano, Calbarti, a concepção virginal, porta de entrada da sua humanidade, como a ressurreição, é a porta de saída ao encontro com o Pai. De onde se origina a crença de que Maria fez uma opção celibatária e permaneceu virgem depois de Jesus? A expressão irmãos de Jesus não pode ser tomada no sentido literal. A tradição cristã, aquilo que a Igreja inspirada pelo Espírito Santo selecionou e aprofundou na sua experiência, sustenta como parte de sua crença e argumento de fé na Sagrada Escritura. Os cristãos dos primeiros séculos reconhecem que Maria era especialmente abençoada por Deus e que ela viveu a boa nova de Jesus até a sua raiz. A opção de Maria por Jesus foi única e exclusiva. A primeira explicação diz que irmãos de Jesus significa parentes próximos, pois no Oriente os laços familiares são muito estreitos. Gregório de Nissa foi o primeiro a interpretar a leitura da Anunciação. Propôs explicitamente que Maria teria feito voto de castidade anteriormente da revelação do anjo. Tal ideia foi assumida posteriormente por Santo Agostinho. A igreja católica e as igrejas ortodoxas sustenta que os irmãos de Jesus não são filhos de Maria e que ela, por opção, se consagrou a Deus pela castidade. No capítulo oitavo do documento conciliar Lumen Gentium se afirma que a maternidade de Maria não lesou a sua integridade, mas antes a consagrou. O texto do concílio Vaticano II evita entrar em detalhes de ordem física. A virgindade do parto supera a maldição do pecado de Eva, não sofrendo dores de parto. Com o nascimento de Jesus, essa maldição foi quebrada. Ele é um novo ser, trazendo bênçãos e serão superadas a dominação da dor, a começar pelo nascimento. Santo Agostinho sustenta que a virgindade não se limita às marcas do corpo, mas diz respeito à opção das pessoas. De modo algum, a Igreja defende e professa o dogma da virgindade de Maria para manter a repressão sexual na sociedade. A Igreja defende e professa a virgindade de Maria para dizer à humanidade quanto somos fecundos tendo um Deus em nossas vidas e o quanto Deus pode realizar em nós. Uns se tornam fecundos cultivando o amor ao seu companheiro ou companheira, gerando e educando os filhos e outros também, dando frutos bons na igreja, no lugar do trabalho, no local de moradia, na sociedade. Outros se tornam fecundos entregando-se a Deus em comunidade, através da consagração religiosa e da dedicação exclusiva à evangelização. Nessa série Maria Peregrina na Fé meditamos o tema Maria Virgem, um Deus que se comunicou nos traços dessa santa mulher, tornando-a fecunda e exclusivamente para Deus. Compartilhe e comente este vídeo. Permaneçamos juntos a partir daqui de nossas redes sociais e da TV web Frei Galvão. Deus Pai, vos dê a sua bênção por Jesus Cristo, nosso Senhor, na força e iluminação do Espírito Santo, pela intercessão de Maria e seu fiel devoto Frei Galvão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.